Okay, hi everyone, welcome to day three of affecting technologies, machining intelligences. So the, on days one and two, we convene an amazing panel of speakers to tell us about de-languaging, so the ways that we talk and how they betray the ways that we think. And on day two, we convene speakers to talk about re-languaging, developing alternative art focus, activistic vocabularies centering different realities and agendas. and on day three, we will convene an amazing panel of speakers to talk about intervening. so not settling for the realities of how global information fabrics are being developed, but instead proposing different kinds of artistic, legal, and, um, and organizational interventions in the state of the art. And let me introduce Catherine Yi, um, who is one of the co organizers. Um, <clears throat> excuse me. And I'm Dalida Maria Benfield, also a co organizer and the research and programs director of the Center for Arts, Design, and Social Research, which is an organization based in Boston with international uh, collaborative programs. Um, I'm going to speak in both English and Spanish. Um, and also, I want to explain that for anyone who doesn't uh, understand English, um, because some of our presenters um, and our introductory remarks will be in English, we have a, <coughs> excuse me. We have a translator, uh, Lauda, who is sitting over here, who is very happy to translate for you. Um, and also, she's translating from Portuguese to English for those of us who. Uh, don't fully understand Portuguese and will be wearing headphones. So that's why some of us are wearing headphones during the, um, during the presentations. Um, so, as Catherine said, I, we are focused today on the idea of interventions. Um, and I think over the past uh, three days, uh, the past two days, we have already been focusing on interventions, but with different entry points. Um, uh, the question of um, strategies of uh, refusal of ways of producing alternative networks has already come up. Um, and also, the question of how to intervene in systems uh, that are oppressive has also been discussed. Um, and I think today we'll go deeper into uh, various. Uh, textures of those practices and histories and uh, theories um, that have produced alternative terrains. Um, pues, durante los dos días atrás um, hemos, uh, hemos hecho una conversación muy amplia sobre todos los tipos de inter intervenciones que son posibles En, en, est, en estos tiempos, en estos tiempos en que estamos uh, sufriendo muchas formas de opresión uh, dentro de los sistemas de tecnología, um, los sistemas globales de comunicación. Y bueno, ayer hablamos sobre intervenciones uh, a través de, de los sistemas. Um, Uh, como um, bueno, nuestro compañero Sábelo uh, discutó um, las ideas de Ubuntu, es una filosofía africana uh, que ofrece una forma muy diferente de pensar en las formas de comunicación y nos ofreció una alternativa, una, una manera completamente diferente de imaginar uh, las maneras y los destinos uh, de las formas de comunicación. Y pues hoy uh, con las, uh, las, las personas um, que tenemos el honor de estar con, um, ellos van a ofrecer yo creo un, bueno, más formas y Cada ejemplo es muy diferente, pero más formas de uh, pensar en maneras uh, diferentes, en imaginar futuros diferentes. Um, and so, with that, then we'll introduce our first speaker. Absolutely. So, the format for today, for those who haven't been here before, is that we'll have five speakers. Each will speak with a brief one or two question and answer period. With the audience here. And then after the speakers, we will bring all the speakers on stage to form a panel. And then we will take questions from the audience, and the panelists will also discuss among themselves. So, with that, it is my pleasure to introduce our first speaker, who brings with him a cultural and technical intervention. Rodrigo Ochigame is a PhD candidate in science, technology, and society at the Massachusetts Institute of Technology. Sua pesquisa examina modelos de computação alternativos, como as lógicas não clássicas desenvolvidas na América Latina e Eastern Europe. All right, take it away. Um, muito obrigado para as organizadoras e a todos os presentes. Uh, minha apresentação hoje é sobre buscadores divergentes. A maioria dos sistemas comerciais de busca e recomendação são entediantes. Eles selecionam conteúdos ah, supostamente mais importantes e relevantes, ah, com base em métricas de popularidade e similaridade. Então, eu geralmente consigo resultados que são bastante previsíveis e bem conhecidos, ou resultados que são ah, bastante relacionados com o que eu já vi. Mas isso não é inevitável. É uma consequência das prioridades da indústria de, de, de propaganda. Ah, buscadores alternativos, baseados em princípios diferentes, são perfeitamente possíveis. E hoje eu vou, eu vou compartilhar três dos meus experimentos ah, com métodos de buscar ah, perspectivas divergentes e dissonantes, em vez de populares ou similares eles ilustram três formas diferentes de, de desenhar buscadores alternativos. Então, o primeiro método uh, é você tentar algoritmos diferentes em dados existentes. Okay? Uh, então, vamos pegar um conjunto de dados uh, de ouvintes de música. Esse conjunto de dados que eu vou usar tem, tem cerca de 10 anos, é de 10 anos atrás, de usuários do Last.fm, que publicamente compartilharam as músicas que... Que, que, que eles ouviam. Agora, suponha que a gente use um algoritmo padrão de recomendação nesse conjunto de dados. Os, al os algoritmos iriam produzir uma tabela de semelhança ah, baseada em correlação estatística direta entre as atividades dos usuários. Ah, então, esse é o caso do próprio algoritmo do Last FM para artistas parecidos. Okay? Então, se eu ouço, por exemplo, a banda The Velvet Underground, o algoritmo, vai, o algoritmo vai me recomendar atos associados, como o Lou Reed, que é um próprio membro da banda, ou The Stooges, que é da mesma cena proto-punk estadunidense. Então, é bastante previsível. Então, eu modifiquei o algoritmo para priorizar resultados que são, que, que são de fora do, do Atlântico Norte. Uh, eu fiz esse projeto no Brasil cinco anos atrás e eu usava o espaço da USP, embora eu não fosse aluno. <laughs> então, vamos tentar o The Velvet Underground como uma entrada. Então, se a gente coloca o The Velvet Underground aqui. O que, esses, o que são esses resultados? Uh, o algoritmo procura uh, usuários do, do mundo inteiro que ouvem The Velvet Underground. E aí ele tenta achar artistas ou bandas locais que essas pessoas também ouvem. Então, no Brasil, essas pessoas ouvem Os Mutantes. Uh, no Japão, eles ouvem a, a, a banda de rock psicodélico uh, uh, Yura Yura Teikoku. E na República Tcheca, eles ouvem a banda Psi Voyati, do Underground, de Praga. Então, se a gente quiser ouvir alguma, por exemplo, Yura Yura Teikoku, um, a gente pode abrir um... Alguma música, <laughs> enfim. Então vamos tentar um segundo exemplo, ah, talvez Stockhausen. Ah. Então, aqui a gente tem resultados como o, a, a banda de noise experimental japonesa Ground Zero, o compositor eletrônico soviético Edward Artemy e o Hermeto Pascoal brasileiro. Bem, um, o segundo método um, é você mudar as entradas de um sistema existente. Então, vamos considerar esse buscador convencional de literatura acadêmica, uh, o WorldCat. Okay? Agora suponha que eu estou procurando trabalhos que sejam uh, sobre linguística uh, e que analisem metáfora uh, e engajem com teoria feminista. Okay? Então eu posso escrever um, fazer uma consulta, por exemplo, escrevendo linguística, metáfora. Okay? Feminista. Okay. Então, eu não consigo muitos resultados. Sim. Um, e por trás dos panos okay. há uma lógica booleana implícita. Okay? Então, essa consulta que eu fiz implicitamente um, é, é a consulta ah, linguística e metáfora e feminista. Okay? Um, um resultado precisa conter todos os três termos. Okay. Uh, então, eu posso fazer uma consulta, se eu quiser, um pouco mais abrangente, uh, adicionando outras variações e termos. Okay. Então, eu posso fazer uh, linguística e metáfora e parênteses. Feminismo ou feminista, ou machismo ou machismo, machista, ou queer, ou queer, ou queer, com todas as variações de escrito. Okay. Uh, eu também poderia tentar várias línguas diferentes. Mas isso seria muito cansativo. Então eu escrevi um programa que faz isso automaticamente. Não okay. sei escrever aqui. Linguística e metáfora. Português. E aqui o resultadozinho. Então, esses resultados aqui que vão. Esse aqui, ok? É, envolve ao mesmo tempo espanhol, uh, russo e japonês. Então, vamos ver os resultados. Então, esses resultados são um pouco mais abrangentes que a minha pesquisa original. E eles variam de um estudo de, de metáforas conceituais no discurso feminista chileno a um estudo sobre a construção metafórica do gênero em letras de reggaeton. Um, enfim. Então eu tenho uns resultados um pouco mais, mais abrangentes. O programa está tá combinando uma tradução automática das palavras-chave com um, uma lista curada de palavras-chave que eu juntei de, de amigos que que sabem quais são as melhores palavras-chave nessas línguas. O terceiro método é produzir tipos diferentes de dados. Então, junto com um grupo de pesquisa no MIT, eu tenho tentado desenvolver ferramentas para buscar perspectivas críticas em literatura acadêmica. Então, se eu acabei de ler um livro, como é que eu posso achar críticas interessantes desse livro? mesmo que eles não, mesmo que elas não o citem explicitamente, como que eu posso achar o que pode estar ausente ou omitido desse livro? Então nós descobrimos que os metadados existentes são limitados e insuficientes para fazer isso. Primeiramente, as citações explícitas deixam muita coisa de fora, e segundo, é muito difícil identificar perspectivas críticas de forma completamente algorítmica. Então, nós precisamos de tipos diferentes de metadados. Nós precisamos de metadados que vão deliberadamente além da, da suposta descrição objetiva. Esse é o nome do. Esse é o título, esse é o autor, essas são as citações, etc. Então, nós defendemos a produção de metadados mais ativamente, mais ativamente interpretativos no serviço de modos táticos de indexação. Então nesse projeto a gente perguntou para as pessoas mapearem relações interessantes na, na literatura acadêmica. Então nós mandamos um, um questionário para pesquisadores em antropologia cultural e nós perguntamos, fizemos duas questões sobre as, sobre, sobre as próprias publicações deles. Sim, primeiro nós perguntamos: você pode identificar textos ou posições às quais você estava respondendo? E segundo nós perguntamos: você pode pensar em alguns textos que Uh, fizeram críticas ou contrapontos interessantes ao que você escreveu? Então, nós também, nós também pedimos para os, para os pesquisadores categorizarem as respostas como, como extensão, uh, uh, extensão uh, refinamento, uh, a crítica, reanálise, incorporação ou alguma outra coisa e também pedimos para cate categorizar as críticas como feminista, antirracista, descolonial, indígena, político econômica, etc. e primeiramente nós perguntamos para os próprios autores, ah, mas fica muito mais, fica ainda mais interessante se você pede para se você abre para leitores em geral. então ah, o objetivo aqui é você mapear ah, relações, por exemplo, posso ah, com essa publicação aqui eu posso eu, eu posso procurar Um, eu, eu posso dizer que tem, tem uma, uma publicação interessante que serve como. Um, que serve como uma. Que, que é que fala sobre um, uma questão que é omitida na outra publicação. Okay? E aí, se eu, se eu adiciono aqui. Um, um, eu estou mapeando as relações. E, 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 e o objetivo é você mapear a literatura de uma forma que permita essas buscas alternativas. Por exemplo, uh, buscar críticas de X ou buscar ausências em Y. Então, esses são alguns métodos possíveis para buscar o divergente. Obrigado. thank you, rodrigo. now we'd like to take one question from the audience. would somebody like to ask? bruno? yes. rodrigo, é, gostaria que você falasse um pouco mais é, é, para além de como funciona, uh -huh. mas é, quais você Quais consequências você imaginaria é, se esses sistemas de fato fossem não só desenvolvidos como você está desenvolvendo, uhum. mas de fato usados é, de uma maneira maciça, assim, de uma maneira é, por todo mundo, assim? É, uhum. Talvez é te perguntar um pouco o que te move nessa pesquisa, assim. Uhum. Uhum. O, o, o que me move é, é, é o que me move é pensar que que esses sistemas de de busca e recomendação que que são extremamente influentes no dia a dia, um, são construídas em cima de premissas que que não são simplesmente o que é melhor, né? são são premissas que foram que foram gradualmente consolidadas no campo que que se chama de information retrieval de recuperação de informação uh, ao longo das décadas um, e que foi de uma forma muito muito significativa uh, uh, determinada pelas prioridades da indústria de propaganda. Eu acho que uma uma, uh, uma motivação grande em tentar experimentar com formas alternativas é você é você conseguir uh, pelo menos em pelo menos inicialmente em comunidades pequenas e bastante intencionais você conseguir quebrar com isso de quebrar com isso pelo menos para você okay? uh, e, sim eu não faço ideia se esse tipo de sistema de busca tem tem uma tem potencial de adoção muito grande de certa forma é esperança mas de, de, mas de outra forma ah, mas de outra forma sim ah, o que é interessante é depende muito das intenções de quem usa assim, esse sistema de busca de bibliotecas por exemplo ah, Sim, se os seus se usuários não tiverem as mesmas, as mesmas intenções de mapear coisas que são divergentes de forma interessante e tiverem algumas outras motivações, por exemplo, que é, que é só que é promover o próprio trabalho, algo assim, uh, esse tipo de esse tipo de consideração é, é um que está um, um pouco fora do meu escopo de pesquisa. Eu, eu, eu desenvolvo coisas para gente que tá fim. <laughs> é. uh, e por outra forma, algum, algum, alguns desses experimentos que são uh, que são feitos para demonstrar a possibilidade de lógicas alternativas, eu não vejo necessariamente como uma intervenção política promissora por si só. Eu só vejo como uma intervenção política interessante quando está atrelado a um projeto maior de, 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 de construir alternativas a esses sistemas que são condicionados pela indústria de propaganda. Então, então um, sim, um, um sistema desses, que, que eu deixei offline por cinco anos, um dos motivos de eu não ter colocado de eu não, eu, não, eu não ter deixado online é que um, um negócio desses por si só uh, é uma coisa que acaba sendo muito próxima de expandir mercados ou de expandir mercados de algo como World Music que é horrível okay? uh, in, in, então então uh, eu acho que a, o, o potencial político desse tipo de coisa é em, em mostrar uh, que Alternativas radicais são possíveis. Tem uma coisa que eu achei interessante, especialmente no último exemplo que você mostrou, que é possível omitir, enfim, fazer mais do que só a busca, de que mais do que só é, eu acho que mais do que você ter só um buscador alternativo aí. Isso pode ser muito utilizado também para problematizar é, bibliografia de mentas de disciplinas de cursos, etc. Quer dizer, uhum. Uhum. você pode oferecer, por exemplo, numa disciplina a bibliografia oficial, mas usar isso, por exemplo, para trazer talvez bibliografias discordantes daquela uhum. Uhum. ou Complementares, etc. Uhum. Acho isso, e é por isso que eu concordo muito com o que você falou. Depende de como você vai usar isso. Né? Mas isso seria um uso bem possível, talvez, para os professores, etc. Sim, sim. É, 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 eu, eu penso que esse tipo de coisa pode ser usado em, em, em aulas para essa forma. Para até, talvez, os alunos, os alunos, os próprios alunos, poderem mapear, mapear relações divergentes que não estão nas citações e nem na, uh, e, e, e nem na, na grade oficial oferecida. Thank you, Rodrigo. Okay, it's my great pleasure to introduce Jennifer Lee next. Jen brings with her a set of interventions focused on law and public process in the United States. Jen is the manager of the Technology and Liberty Project at the ACLU of Washington, where she advocates for state and local legislation to regulate powerful surveillance and AI based technologies. She leads ACLU of Washington's work drafting community focused policies related to technology, privacy, and civil liberties. A key focus of her work is organizing a community centered tech coalition that centers the voice of historically marginalized communities. She is working with researchers and collaborators to develop community capacity building, counter surveillance, and AI policy toolkits. And encore, Jennifer is the manager of the Technology and Liberty Project at the ACLU of Washington. There, she advocates for state and local laws to regulate powerful surveillance and AI based technologies. She leads the organization's work in drafting community focused policies related to technology, privacy, and civil liberties. A key focus of her work is organizing a community centered tech coalition that centers the voices of historically marginalized communities. She is working with researchers and collaborators to develop community capacity building. Counter surveillance and AI policy toolkits. And Jen and I have, in fact, been collaborating on one of these toolkits for about the last year. Okay, so take it away, Jen. Hello, everyone. Uh, my name is Jennifer Lee. I'm sorry I don't speak Portuguese. Um, and I will do my best to speak as slowly and clearly as possible uh, for the benefit of our amazing translator. Um, to start us off, um, I'll provide some context. I work in the United States. Uh, I work in Washington, which is highlighted in red here, and I work on building community centric technology policy. And I'm here to share uh, my experiences working on policymaking in the US, but also uh, because I'm interested in learning about policymaking that is more expansive and not limited to uh, the voices in. Um, the global North. Sorry, that is mistake on here, but we'll amend um, when I share the PowerPoint. So, to provide a brief background about what the ACLU uh, does and what we do in our technology and liberty work, we uh, so first the ACLU is a nonprofit organization and the biggest public interest law firm in the U.S. And we work in the courts, in legislatures, and in communities to defend and preserve the individual rights and liberties guaranteed to everyone in the US by our Constitution and our laws. We work on many different intersecting issue areas spanning from healthcare, immigration, technology, uh, gender justice, reproductive care. And our overall objective in doing our tech and liberty work is to uh, protect and advance people's civil liberties. Sorry? Sorry. Okay. Okay, please stop me whenever I need to slow down. Thank you. So, to repeat, our overall objective in doing the tech and liberty work is to protect and advance people's civil liberties and people's constitutionally protected rights in the face of truly game changing technology. We focus on prioritizing the vo voices of historically impacted communities and pushing for these communities to have real decision making power to decide if and how technologies are used. And we do our work in four key ways. Uh, we push for new policies and laws to create safeguards um, around uh, technologies or to stop use of them altogether. Uh, Shall I repeat that? Okay. Uh, so the first way in which we do our work is to push for new policies and laws to create safeguards around their use, or to stop use of them altogether. The second way in which we do our work is uh, in with litigation, where existing laws are unjust. We conduct strategic litigation in, in coordination with our legal team. To remedy harms. Thirdly, we organize with communities and uh, those historically impacted by technologies to center their voices in pushing for change. And lastly, we do corporate advocacy where we support the work of tech activists um, within companies and outside of them. So I'll be centering today's discussion on uh, on building community-centric tech policy, but to do that, I'll first start off by providing a little bit of context about technology values and power. So when we talk about technology, uh, tech is often presented as the panacea to many of our world's problems with the assumption that more technology will make everyone's lives better, not worse. And technology does seem beneficial in a lot of ways. It makes things faster, cheaper, and more interconnected. But the key question that we need to ask is: does making things faster, cheaper, more interconnected mean that it mean that it makes things quote unquote better? And if the answer is yes, we need to examine for whom it is, it is actually better. And this is, an important to, it, this is an important question to think about because much like anything else designed by humans, technology isn't neutral. Every technology reflects a set of value choices made by people. And often people in positions of privilege and power. You can see this not only in the way we design technology, but also in the way we design everything else around us. Examples of hostile architecture are displayed here, where you see bolts installed on steps um, in France, as well as a rainbow bench with rails uh, in Canada. Um, and the design of these are really to deter those who are homeless from uh, being in public places. And there is a motivation in the way these tools were built. And similarly, there's a motivation in the way technology has been built because humans who hold different values, uh, biases, and incentives build these technologies. We need to understand that every technology is released into a context of structural inequity. And here uh, I've put up two definitions of structural inequity. Um, and I won't read them out loud right now. Um, but essentially, structural inequity describes a system of privilege created um, by institutions that disadvantage. Uh, some people over others. So, there's a long history of technology impacting different people differently. And what we've learned throughout history is that every time a new technology has been built, it has had disproportionate impacts on the most marginalized people in society. Whether or not the technology was intended to do so. In 1713, New York City passed a lantern law uh, requiring uh, black and indigenous people to illuminate their faces at night, uh, which incentivized white citizens to uh, enforce systems of slavery and incarceration. And, lantern, and lanterns were the uh, and candles were the technology of the time. Um, in the 1940s and in the 1930s as well, the US government subcontracted with IBM, which provided its Hollerith punch card machines to surveil and target uh, Japanese. Do you want me to repeat, repeat that? Yes. So in the 1930s and in the 1940s, the US government subcontracted with IBM, which provided its Hollerith punch card machines to surveil and target Japanese Americans um, via uh, census data. Um, Japanese Americans were surveilled and put on custodial detention lists for over a decade, for nearly a decade, prior to being unconstitutionally incarcerated during World War II. Uh, and I should mention, these are the same IBM uh, Hollerith punch card machines that were used uh, uh, around the same time by Nazi Germany to identify Jews and other ethnic minorities um, to identify uh, different folks and, and dissidents. You see, in the 1950s uh, and in the 60s, the FBI uh, surveilling black civil rights leaders, including this very celebrated Martin Luther King Jr., uh, via wiretapping machines and um, uh, photos taken by informants. In the 2000s, after 9 11, we see the New York City Police Department a a conducting a decades long uh, illegal uh, surveillance program targeting the, the Muslim community. And today we see uh, immigration and customs enforcement in the US using powerful technology, including automated license plate readers, uh, cell snooping devices, and facial recognition to target immigrants for deportation. So this diagram. Demonstrates a uh, cycle where technologies that are not built by communities and are invisible and, uh, and unaccountable to communities uh, cause disproportionate scrutiny of those communities, which lead to tangible harms, and those harms further uh, create disproportionate scrutiny, and which um, creates the cycle in the technology targeting cycle. The issue I've identified is that the communities that are most impacted um, have been rarely engaged and continue to rarely be engaged. Those who build the technologies are uh, data scientists and technologists, but those who are impacted by the technologies are communities. So, key questions we need to ask are who defines what the problems are that technology purports to solve? And importantly, who has the power to decide if those technologies are built and how they're deployed? Another question is, what would it take to ensure that most of the power resides within uh, the communities, um, and what would it take to make sure that these communities can determine the trajectory of technology? So i'm going to just present um, one case study of building community centric technology in washington and the goal behind all the, all the tech that we're all the tech policy that we're writing has to do with redistributing power to make sure that new legislation explicitly puts communities at the driver's seat So, over the uh, course of the past years, we've seen uh, a growth in a multi sector movement to, to create community centric technology and community centric tech policy. And in Seattle, we have built uh, what we call the Tech Fairness Coalition, which is comprised of uh, the representatives of organizations. Um, that work on representing um, historically marginalized communities such as immigrants and people of color and these uh, very diverse group of people uh, work to push tech to be more accountable to them so i'll talk about this law the seattle surveillance ordinance and this is a law that it's uh, really the first of its kind in the United States. This law was first passed in 2013, um, but it really had no teeth. It had none of the enforcement mechanisms necessary to ensure that agencies would comply with the law. So uh, heavy enforcement mechanisms were added in 2017, and it was last amended in 2018 to create a community focused advisory working group on which I serve. And uh, this law was really intended to be a vehicle to allow communities directly uh, to influence surveillance technologies rather than have these technologies just happen to them. So, the ordinance, the Seattle Surveillance Ordinance, is a vehicle for uh, not only community engagement and capacity building, but also lawmaker education and engagement with communities. How it works, uh, to give you a brief overview, is um, every agency using a surveillance technology in Seattle must submit. Uh, write a, a uh, surveillance impact report detailing how the technology is used, um, submit it to the public so the public has a chance to comment on those technologies. Then uh, those comments are, are uh, compiled, and um, the working group, the community centric working group, has a chance to review those comments and make Final recommendations to City Council, which are the lawmakers that decide what laws are passed in Seattle. We're currently in the implementation process and we've re re reviewed um, a little over half of the technologies on the master list. And we've had a lot of uh, successes and challenges. And um, I've included one highlight of a technology here, which I won't go into given. Um, uh, at the limited time um, but we found out a lot of information about technologies including a cyclica which is a uh, sensor used by the seattle department of transportation um, and learned uh, you, have had a chance to uh, see what technologies exist and how they actually impact us but it's, a challenge. Has been that you know, it, so far, it hasn't been an opportunity to actually say no to a technology, um, even if we are able to provide recommendations. Another example I'll briefly highlight is a face surveillance moratorium, in uh, which is a Washington State law that we are uh, pushing forward currently. We. Uh, introduced this bill last year in our legislature as an effort to press pause on the use of this uh, racially biased inaccurate and deeply flawed technology um, to give impacted communities a real opportunity to say no to the technology if um, they decide that it is fundamentally uh, incompatible with our democracy so that's just a brief highlight and Happy to talk about it further later. Um, but before I end, I wanted to uh, highlight some community capacity-building projects that also try to center communities in making new laws and having conversations with policymakers to demonstrate the existing expertise that they already have. Uh, because as I've highlighted earlier, technology has always impacted these communities. So. Um, they really have the expertise to decide what laws should be built around these technologies so the first is an algorithmic equity toolkit that seeks to help folks uh, easily identify what is an automated decision system the second is um, the toolkit that catherine mentioned earlier that we're working uh, we're collaborating on, which is a counter-surveillance workshop toolkit designed to help communities uh, um, host these own their own workshops and uh, disseminate information. Overall, the key takeaways are that communities are really the ones that are best placed to identify and define problems for tech to solve. Uh, communities are keenly aware of technologies impacts even if they're not using technical language to describe them uh, life stories and experiences are very valuable um, and they're not, val they're not just valuable once you label them as community data and community orgs are willing to lead not only willing but eager to lead and i'll leave you with a few key questions um, some of which are you know, is this not, is this tech good or bad? But what values and for uh, with what values are we building this technology and for what purpose? And importantly, who gets to say no? And uh, I'll leave you with this last thought. What would it mean for those with the least power in conversations about technology to have far more or even the most power in the future of their design and implementation? Thank you. Muito right, thank you, Jen. Now we'll take one question from the audience. Any takers? Yes, Amanda. Oh, obrigada. Thank you. Um, I'll, I'll say it in Portuguese first, and then I'll translate. Uh, eu queria saber. Uh, eu sei que não é a sua pesquisa, mas eu, eu gostaria que você falasse um pouco sobre o que você pensa sobre a tentativa de transportar esse conhecimento que você está produzindo sobre eh, policy making eh, em empresas focadas, né, eh, menores, para a gente tentar eh, transportar isso para grandes da big tech, as grandes big five companies. Uh, how, I, I know that this is not your research, but I would like to hear hear you speak about How do you think that the, the knowledge that you're creating about how to make policy, uh, to um, the process of policy making, to um, situated technologies like vigilance uh, and uh, surveillance, how can you, we put this in a scale to think about big techs and how to make policy making? that could prevent us uh, of the harms of the big tech like Facebook, Google, et cetera. Okay, uh, to just clarify, to make sure I'm understanding qu clearly, uh, your question is how do we ensure uh, that we have enough community power to combat the harms created by big tech companies? Man, that's not an easy question <laughs> to answer. <laughs> no, uh, I would, uh, I would I, I want to put Yeah, that, no. So like, I, I can um, speak a little bit to the power of big tech that we've seen in Washington. Um, and I think uh, this experience will highlight some of the challenges that we'll face, not just in Washington, but on a global scale. Um, so. I mentioned the face surveillance moratorium bill, which would put a temporary ban on the use of face surveillance by government agencies in Washington. Um, this bill uh, is heavily opposed by Microsoft, which is based in Washington. Um, they have pushed forward very problematic um, laws related to facial recognition. Which would create an infrastructure allowing them to further deploy and legitimize and institutionalize their technology. So uh, it's difficult because community organizations and nonprofits, like the one I work at, uh, don't have as much money as the big tech corporations. So uh, I'm a lobbyist, I'm in the, our legislature, but you know, that's just me and our legislative director working on this. We don't have the hundreds of lobbyists that Microsoft is deploying across the entire country to um, pass very bad laws, in our opinion. So, part of the solution, I think, is to uh, make sure people know what's happening. One of the sort of really scary things about big tech companies these days are is this narrative that they're creating that they are good actors. So when the president of Microsoft says we care, but secretly in legislatures across the country they are passing bad laws that would harm people, that's something that we need to call out and make sure people uh, are aware of so we can actually mobilize first up. all right, let's thank jen again. okay, back after a brief intermission, i am delighted to introduce didiana prata, who is bringing a set of cultural and technical interventions. didiana prata is an architect, graphic designer, and image curator. she is graduate and master by the faculty of architecture. Oh, is the speed okay? No. Okay. Didiana Prata is an architect, graphic designer, and image curator. She is graduate and master by the Faculty of Architecture and Urbanism of Uspé. She is currently a doctoral student in the graduate program in design at FAU Uspé, supervised by professor dr giselle bagelman and resident researcher at the artificial intelligence center inova uspe she investigates the design and evolution of visual narratives in contemporary times in database aesthetics and on the use of ai as a creative and curatorial strategy she is also a member of several research groups, professor of graphic design, works as an independent designer and curator. Okay, all yours, Didiana. Obrigada. Thank you, Catherine. Bom dia, obrigada pela presença de todos. Eu vou apresentar aqui o calendário dissidente. É um projeto que está no ar, é um site, e ele é resultado é, parcial do meu doutorado em andamento no curso de pós-graduação de Design da USP, e da minha residência artística e é, tecnológica aqui no Inova USP. O projeto tem orientação da Gisele Begelman, e aqui no Inova USP eu conto com os meus parceiros cientistas de dados, e é um trabalho interdisciplinar incrível que tem sido feito, os alunos da Poli, que gostaria de apresentar o Vinícius, que está aqui, que é um dos programadores do site, e o Gustavo Poletti, que infelizmente não pôde estar presente, já foi cooptado pelo Nubank e tinha uma reunião no banco. Então, nosso grande criador dos classificadores de imagem não pôde estar aqui conosco hoje. Bom, vamos lá. É, o calendário dissidente aborda novos arquivos visuais que surgiram no contexto das imagens dissidentes criadas durante a campanha presidencial de 2018 no Brasil. É um trabalho... Curatorial que visa discutir as novas estéticas dessas imagens postadas no Instagram e uso da inteligência artificial como, e aprendizado de máquina para arquivar, classificar e transformar essa produção de dados e imagens num arquivo que diz respeito à memória gráfica da política brasileira. Da forma como essas imagens hoje são produzidas, mediadas e veiculadas, a gente acaba perdendo. Toda essa produção estética, feita não só por designers e artistas, mas muito mais pelos cidadãos, para qualquer um engajado em várias causas ativistas hoje no Brasil. A ideia do site é justamente, num primeiro momento, arquivar essas imagens, criar mecanismos de buscas para pesquisadores e também tornar aberto esse acervo de imagens para o grande público. A gente. É Vamos ver se aqui vai funcionar. Opa, desculpa. Aqui tem um breve contexto político que eu vou pular, mas é mais para os estrangeiros entenderem que o volume de imagens produzidos durante é, o primeiro e o segundo turno foi um volume é, surpreendente e as redes sociais, de fato, ganharam um outro, um, um outro potencial relacionado às manifestações que aconteciam nas ruas. Tá? É, eu queria colocar é, duas questões importantes que. Essa curadoria de imagens, ela tem um foco e uma lente pela, pelo design de comunicação. Então é importante também é, pensar em outras estratégias artísticas e curatoriais que tenham um viés mais filosófico, mais artístico. Então eu trouxe aqui duas pessoas, dois pensadores chaves que pensam a imagem contemporânea hoje, que é o Didier Huberman e o Rancière, que eu acho que eles falam justamente. O Rancière fala da revolução estética antes de tudo a glória de qualquer um. Então, na medida que a gente está trabalhando com uma amostra muito grande de imagens, a gente está conseguindo ampliar um pouco o vocabulário estético e, tá, e eu tô, tive acesso a imagens que eu jamais teria acesso se eu tivesse trabalhando dentro do meu feed, olhando só as imagens que o algoritmo do Instagram estava mandando para mim. E Judy Huberman, ele fala das imagens desejos, que eu acho que, tem um, que é um termo muito bonito que reflete. Muito é, essa vontade participativa dos cidadãos de produzir e veicular essas imagens. A gente está lidando com a questão qualitativa e a questão quantitativa. A questão qualitativa, primeiramente, para a gente conseguir dar conta desse grande arquivo, diz respeito à seleção para o treinamento das máquinas. Então, é, eu fui a própria Turkey me contratei junto com os meninos para a gente selecionar. 6 mil imagens relacionadas a alguns parâmetros estéticos. A ideia nossa foi criar é, alguns parâmetros estéticos para classificar essas imagens pela sintaxe visual, pelo formato e pela linguagem visual. Então, é, foi um trabalho inédito, no sentido que a gente não usou nenhum classificador que já está é, no mercado, nenhum modelo Python pronto. Então, ela não tem, não tem nenhum... É, comercial ou de segurança, de vigilância. Esse trabalho a gente analisou várias hashtags e para é, compilar nesse calendário a gente selecionou quatro hashtags: a hashtag desenhos pela democracia, design ativista, cólera, alegria e Marielle presente. A Marielle foi uma hashtag importante. É, o número de imagens que a gente capturou foi surpreendente. E, e é interessante porque agrega a hashtag vários ativismos, não só a questão política, mas também a questão LGBTQ, a questão é, do negro no Brasil, a questão do racismo, a questão da mulher na política. Então, é um hashtag que daria para dar várias interpretações. E a ideia do site também é justamente servir como um arquivo que outras pessoas possam pesquisar essas imagens para outros fins de design, de comunicação, de artes, sociologia, história, etc. Bom, esses são os sete parâmetros que a gente é, trabalhou. É, factual, os memes, que é uma, é, uma subcategoria do factual, desenho, é, design illustration, é, desenho, é, digital illustration, desculpa, ilustração digital, tipografia digital, ilustração manual, os posts vernaculares e os posts onde a apropriação é muito explícita. Bom, vamos entrar aqui no calendário. Eu vou, eu acho que eu vou mostrar ele estático. Depois vocês veem o link, porque acho que para não perder o ritmo da apresentação, tá? Mas essa cara da homepage do site, você tem na parte superior o dia. Se vocês entrarem hoje, vocês vão ter as imagens postadas no dia de hoje. Ele é atualizado, ele é streaming, ele, é, ele, ele rastreia as imagens. O Vinícius fez uma programação. É, na qual a gente rastreia é, as três principais imagens das quatro hashtags, 24 horas, e ele é atualizado às 10 da manhã e às 6 da tarde. E aí você, vai, é, você monta o calendário do dia. Você pode fazer a busca por filtro e pelo dia. Então, se você clica numa imagem, de destaque, por exemplo, essa imagem do dia 27 de janeiro, você tem acesso. É, ao autor da imagem, à legenda, e todas as legendas também são rastreadas, então a gente fez um banco de dados de palavras-chave para fazer as buscas, porque eu queria que a, a, a gente pudesse cobrir o maior número de ativismos possíveis. Então foi rastreado as mil palavras mais significativas em todas as legendas, o Vinícius criou um código para isso. E aí, a partir dessas mil palavras, a gente determinou que a gente ia trabalhar com 55 filtros. Então, você também pode fazer a busca no calendário por tema. Então, são 55 temas que são abordados nas imagens. Então, por exemplo, essa imagem é a imagem que está falando é, da Vanessa Nakati. Ela participou de um evento de meio ambiente junto com a Greta Thunberg, etc. E a foto oficial é, do evento, na foto oficial, ela foi cortada. Então, esse ilustrador, que é o Chris Vector, ele quis trazer essa questão nessa imagem e, a, e nessa imagem dessa jovem ativista. E ele usou a palavra reshima que é uma palavra da língua swahili que quer dizer respeito e também dignidade. E ele também é uma das línguas oficiais de Uganda. A Vanessa Nakate é de Uganda. E aí, se a gente é, clica... Nas, nas palavras-chave, é, você pode ter acesso a essas imagens pela palavra negro, racismo, marélio presente e Vina negras importam. Claro que aqui a gente depende das palavras-chave que foram inseridas pelo autor do post. O que é interessante é que a gente leva é, o usuário do site a origem da, da postagem. Então, você acaba conhecendo outros artistas, outros ilustradores, outras pessoas que estão produzindo essas imagens dissidentes. Então, isso aqui você consegue ver o, o, a, o feed de, da página do Chris Vector. Bom, a parte 2 a parte do calendário, que ainda não está no ar, diz respeito justamente a gente é, apresentar essa curadoria de imagem assistida pela inteligência artificial. A gente desenvolveu seis rotuladores de imagem. A gente usou a biblioteca Python. Então a gente extraiu as imagens com modelos Python. A gente se apropriou dos códigos, melhorou. O Vinícius e o Paulette também criaram uma forma da gente não usar imagens repetidas. E a gente está trabalhando na curaça dessas imagens. Então, a ideia nossa é que no feed lá do site a gente tem algumas galerias de imagem por ilustração digital, por tipografia digital e aí é, e pelas outras categorias. E aqui eu trago também o exemplo de apropriação, que a gente é, inclusive é, é, gostaria de sugestões para a gente conseguir fazer esse classificador de imagem, porque o classificador de imagem de apropriação exige uma quantidade de modelos infinitas, então ele pertence a outra classe, outro modelo de classificador que a gente ainda não, não investigou. Mas aqui é muito interessante ver também um pouco a questão da linguagem, o que é global e o que é local. E é uma outra questão que a gente quer discutir em relação é, ao uso desses classificadores: é poder rastrear com outras hashtags internacionais, para ver o que é comum da linguagem dissidente no Chile, na Argentina, no Uruguai, nos Estados Unidos, etc. Então, aqui a gente vê, por exemplo, o cartaz icônico do Obama. E aqui apropriado para ele não, para a Marielle e para o Jean Willis. E aqui também a gente tem a quadro do Andrew Hall, ser gráfico da Marilyn Morrow, usado também para é, para falar da Marielle. Aqui a gente tem mais exemplos de apropriação. Então, agora estou pensando como a gente vai a fazer essa varredura do site para apresentar essas semelhanças, que é uma história muito interessante e Caracteriza justamente essa linguagem remixada da cultura digital das redes sociais. Então, a gente quer trazer isso é, para o site, pensando nesse foco é, do design. Bom, finalmente, uma imagem feita pelos robôs. Eu estava muito preocupada, porque a gente estava trabalhando com muitos números. E eu sou do campo é, das artes visuais e do design, então eu queria visualizar o erro. Por que, que a, o, o, a inteligência artificial erra? Então, a gente conseguiu um modelo, foi, esse modelo foi desenvolvido pelo MIT, da, da Kim, e a gente também customizou esse modelo para ele mostrar para a gente os pontos críticos e, os, e o que ele consegue visualizar. Então, aqui, vocês terem uma ideia, a visualização é super boa de 120 dpi, ele conseguiu identificar algumas imagens de ilustração digital, as factuais, as ilustrações manuais, e aí, quando chega nas imagens mais vernaculares, de caligrafia, que exige um repertório é, maior, um repertório cultural ou intelectual, claro que o robô não consegue interpretar. Então a gente começou a olhar para os erros, a gente teve 13% de erro, e a gente começou a trabalhar com esses erros para conseguir é, buscar soluções para melhorar a curácia dos nossos classificadores. Então aqui tem um exemplo típico da linguagem remixada das redes, que ela é composta por múltiplas linguagens, e que de fato, se nós, treinadores dessas máquinas, não ficamos na dúvida na hora de é, classificar essa imagem para usar como, treinar, como uma imagem é, de determinada categoria, imagina o robô. Aqui são os números que depois eu posso apresentar para quem quiser, e aqui a gente separa algumas narrativas do que a gente encontra na rede. Então, aqui era sobre o uso de armas. Aqui são vários temas é, que foram trabalhados por um coletivo chamado Bijari. Então, você tem educação. Isso foi durante a campanha eleitoral, polarizando os dois candidatos, o Haddad e o Bolsonaro. E aqui a, venar, a linguagem vernacular, muito pró, próxima da linguagem de cordel, que é uma, uma linguagem muito própria da cultura brasileira, apropriada e desenvolvida pela ilustradora Lúcia Collera. Bom, next steps. O que a gente tem que pensar sobre isso tudo? Opa, aqui está dando pau. Aqui. É, essa, o que essa diversidade representa culturalmente? Ela é só local? Ela é global? Existe uma linguagem visual comum dessas imagens dissidentes de na América latina, nos Estados Unidos, no norte global, na Europa. É, a ideia, justamente, como eu já falei, é testar esses classificadores com outras hashtags de outros lugares. De novo. E aí, a minha grande questão agora, e que eu tenho gostado de pesquisar, é sobre a subjetividade da interpretação da inteligência artificial. Quer dizer, a gente pode falar da subjetividade da máquina? Eu acredito que sim e o que a gente pode aprender com a imagem crítica das inteligências artificiais depois acho que cabe a nós pesquisadores designers e artistas usarem de forma ética esses classificadores então volto a dizer que a nossa preocupação é não ter um classificador que tenha um viés comercial ou de vigilância e sim um viés artístico e contribuir para esse tipo de trabalho arquivístico de classificatório e curatorial muito obrigada. Vinícius quer completar alguma coisa? Bom, ele ajuda nas respostas. Thank you, E And now we'll take one question from the audience. Any takers? Yes. Uh, Diana, gostaria de te perguntar: esse trabalho é um trabalho inédito e o que diferencia em relação a outras plataformas que já existem? Uh, e como, por exemplo, se diferencia em relação ao Instagram, que também faz essa busca, faz o rastreamento, uh, faz a publicação? E por último, se é um projeto em progresso ou se ele já está uh, terminado? Olha, ele é inédito no sentido de que ele está arquivando imagens produzidas por vários hashtags e ela é aberta para qualquer um. Você não precisa ter um aplicativo para é, acessá-las. E no Instagram, não sei se você está familiarizada com o processo, você não tem mecanismos de busca. Então, você não tem como fazer a busca desses trabalhos. Você pode buscar por hashtag, mas não por época. Então, por que, que o nome é calendário? Porque, de fato, a gente está falando de um jogo de linguagem. Cada vez mais a gente está se comunicando com imagens e as imagens dizem coisas. Então, a gente está lendo a história política, sociopolítica, cultural do, pra, do país por meio de imagem. Então, na medida que você começa a ver, desde o primeiro dia da gestão Bolsonaro, quando a gente começou a colecionar as imagens, que é 1 de janeiro de 2019, até ao final do término do mandato dele, que vai ser 22, a gente vai ter quatro anos de uma narrativa visual dos acontecimentos políticos. Essa é a proposta, a gente está é, com um servidor para isso, a gente está coletando três imagens por dia, justamente para conseguir é, dimensionar um peso e uma quantidade de imagens que a gente consiga contar é, essa história. Então, é inédito no sentido que você tem uma narrativa visual e que é uma outra forma de linguagem de você contar uma história. E é uma história contada por todos nós, porque essas imagens elas não são filtradas por um ou outro, por um ou outro viés. A gente está coletando as três imagens mais curtidas do dia e está colocando à disposição para todos. Muito obrigada. Silvana, Silvana Bahia. Uh, Silvana is co-director of OLABI, a social organization focused on innovation, technology, and diversity, where she coordinates Bretta Lab and other initiatives. She's also a researcher at the research group on information and communication policies and economics. Of the postgraduate program in communication at the Federal University of Rio de Janeiro. Um, and also, I have this text here, I'll give it to you. Olá, bom dia. É... Vou falar um pouco aqui do trabalho que a gente desenvolve no OLAB mas para o final eu vou focar no, no projeto que eu gestei e que eu coordeno. Eu agradeço a apresentação, mas ultimamente eu tenho me intitulado como uma pessoa curiosa e eu acho que é a curiosidade que tem me levado a experimentar coisas, né? Eu sou jornalista, pesquisadora, faço um monte de coisas. Experimentei recentemente dirigir um documentário sobre a história Dessa geração de pessoas negras que foram para a universidade. Eu nunca tinha trabalhado com audiovisual. Mas a ideia mesmo é me botar dentro dessa caixinha da curiosidade, porque eu acho que é ela que move muito. Bom, o OLAB, que é a organização que eu dirijo, nasce como um maker space. Eu não sei se todo mundo está familiarizado com esse termo, mas é basicamente um lugar que é equipado aí com essas máquinas de fabricação digital e a gente estava muito até hoje a gente está né muito interessada em entender o que é ser maker num contexto do Brasil né? porque a maioria das bi bibliografias que a gente tem sobre esse assunto são do hemisfério norte né? e não e a gente acredita que o brasileiro ele é um maker por excelência assim a gente está sempre criando soluções para problemas reais e que muitas vezes não são, vistos, não são vistas como soluções né? e aí a gente nasceu como uma organização em 2014 e a gente trabalha dentro desses três eixos, né? Pensar a diversidade, a tecnologia e a inovação social. Hoje, porque como a gente é uma organização jovem, todo ano a gente se repensa e pensa que qual é o nosso foco, né, dentro da nossa missão, que é de pensar a democratização das tecnologias, o que é que vai orientar as nossas ações naquele ano. E atualmente, a gente tem pensado dentro de quatro eixos. Um é a longevidade, porque a população do Brasil está ficando mais velha. Outros, outro é a ciência e a tecnologia, né? Porque é o que vem pautando aí muito dos nossos gostos e das nossas escolhas. E o diálogo entre áreas de saber também. A gente, ninguém entende muito o que, é que o OLAB faz, na verdade. As pessoas sempre perguntam: mas se o que é, que é o OLAB? Eu falo, o Olab é uma organização social que trabalha dentro desses eixos, mas é interessante as pessoas não entenderem muito o que a gente faz, porque assim a gente também consegue transitar em várias bolhas assim. A galera muito high tech acha que a gente é muito movimento social para ser das tecnologias. A galera do movimento social acha a gente muito tecnologia para ser movimento social. E assim a gente vai andando aí pelas margens e pelas beiras, né, pelas bordas. Eu trouxe alguns exemplos de projetos que a gente desenvolveu e vem desenvolvendo nesses últimos tempos é, dentro desses eixos, né, que têm orientado nossas ações. Esse é o 60 mais arte e tecnologia, que é um projeto focado em pessoas acima de 60. que Era uma oficina presencial mesmo e que mistura técnicas, assim. Todo o nosso trabalho, as nossas metodologias estão muito pautadas em misturar saberes, né? A gente pensa que como que a gente pode falar de tecnologia e, de, e conseguir dialogar com o um cidadão que não está dentro dessas bolhas, é, trazendo coisas que fazem sentido para eles, né? Então a gente cria curso desde, sei lá, em 2015 a gente tinha um curso que era costura high tech, que era a ideia de misturar bordado, é, conhecimentos de corte e costura com é, impressão 3D, eletrônica aberta para construir tecnologias vestíveis. Esse é o 60, Mais, que é um projeto que aconteceu recentemente no ano passado, lá na Favela da Maré, na, no espaço dos nossos parceiros do Data Lab. E esse projeto ele acabou gerando um outro, que foi uma plataforma que a gente lançou recente, que é o Aprenda com uma Avó. A gente parte dessa ideia de que todo mundo tem alguma coisa para aprender e para ensinar. E por que não a gente não pode dialogar também com esses outros públicos? Né? E aí também a gente tem um um canal no YouTube que se chama Computação sem é que ele é um projeto dentro de um guarda-chuva que é maior, né, de pensar o, o que que a gente pode, como a gente pode trabalhar para a computação ser para todos. E o Computação sem Caú ele pega esses conceitos de ciência da computação que são em geral muito complexos e transforma isso, traz isso para uma linguagem mais popular. Né? Então tem ah, como o Waze funciona. A ideia é de dialogar com as pessoas mesmo. Né? E até esqueci de falar isso no início, mas tudo isso parte muito mais de um lugar, tudo isso que a gente faz, né? parte muito mais de um lugar de pergunta do que de resposta. Na verdade, a gente não tem muitas respostas para essa novidade toda que está aí, mas a gente tem criado ideias e caminhos para poder trazer mais gente para pensar. Né? E aí, a causa talvez. Talvez não. A causa mais importante dos, desses quatro eixos que a gente tem trabalhado é a questão racial, né? E é a questão racial porque é muito complicado no Brasil você falar de qualquer coisa sem pensar a questão racial que acabou, né? Que é a escravidão que acabou há 130 anos, que é muito recente ainda. Então a gente fala muito em dívida histórica e tal, mas não é uma dívida histórica, né? É uma dívida atual isso e a gente precisa trabalhar para romper um pouco essas desigualdades, E né? Isso não é, eu falei isso ontem, não é uma questão das pessoas negras, isso é uma questão de todo mundo. O racismo é hoje a, o pilar mais forte nas nossas ações, né? E essa é a Maria Rita Casagrande, que é uma desenvolvedora aqui de São Paulo, uma das mais interessantes, assim, que eu conheço. E foi aí que eu tive a ideia de fazer, de ter esse projeto, né? De criar um projeto, algo que que eu pudesse, sei lá, ver outras mulheres negras também nessas discussões. Nasceu o Preta Lab em 2017. É, 2017. E, tipo, gente, eu não sabia muito bem o que, que eu queria fazer com isso. Eu, não, eu, que, eu tinha esse nome e eu falei, cara, eu não sei o que, que vai ser isso, mas a ideia era reunir mulheres negras, era, sei lá, discutir tecnologia e inovação com essa galera. E aí, por quê? Né? Por que, que a gente quer trabalhar, trabalha dentro desse eixo com esse público específico? Porque, simplesmente, as mulheres negras são 28% da população, né? mais de 28% da população no Brasil. E isso significa assim, um pouco mais de 60 milhões de pessoas. E a gente está aí acumulando os piores índices em, vários, em várias áreas, né? desde educação, é, saúde, emprego. E aí eu fui em busca de pesquisas. Falei, cara, preciso achar dados que deem conta dessa interseccionalidade de gênero e raça nas tecnologias. E esse dado é um dado dos Estados Unidos, na verdade, né? que hoje eu acho que esse dado deve ter até aumentado, espero que tenha aumentado, porque ele não é tão recente, mas ele diz isso: né? que apenas 4% das startups de tecnologia nos Estados Unidos são comandadas por mulheres negras. E no Brasil, eu fiquei procurando dados oficiais que dessem conta dessa interseccionalidade e não achei nenhum dado feito por nenhum grande centro de pesquisa, mas eu achei esse, que foi feito aqui. Pela galera da Poligem, em 2013, né, que foi o ano que a USP completou 120 anos, e que diz que nem 10 mulheres negras, né, ou só 10 mulheres negras, foram formadas aqui no, na, no Centro de Tecnologia da USP. Bom, eu olhei para tudo isso e falei: o que, que eu vou fazer com isso? A gente criou, a primeira ação do Preta Lab foi criar um levantamento, um levantamento bem informal mesmo, assim, a partir das nossas redes institucionais, as nossas redes de afeto, falando, gente, você conhece alguma mulher negra em tecnologia? Manda isso aqui para ela. Que a ideia era mapear, tentar entender onde essas mulheres estavam no Brasil e em que área da tecnologia, né? Porque quando a gente fala tecnologia, a gente está falando de quê, afinal de contas. E, assim, é interessante também pensar que já nesse primeiro mapeamento, a gente. Não queria só as engenheiras, as minas do TI, mas também as designers, as produtoras de conteúdo, as minas do audiovisual. Então, para a gente, a tecnologia esse guarda-chuva cabe essa galera toda. E a gente quer olhar para isso o que elas estavam fazendo. Em um ano, de, menos de um ano de formulário, a gente chegou a 600 mulheres. É óbvio, a gente não chegou a todas as mulheres, né? A gente sabe que tem muitos limites, a gente está dentro de uma bolha, mas a gente chegou a 600 mulheres em 20 tantos estados do Brasil, em todas as regiões e assim com uma diversidade enorme de idade e área, né? Tipo tinha meninas de 17 a 67 anos e isso foi muito interessante. Isso deu uma orientada também nas nossas ações, né? No mesmo ano a gente fez uns vídeos que foi na verdade uma série de vídeos com mulheres negras que já têm um trabalho reconhecido na área porque a gente queria atacar meio que nessa subjetividade da inspiração, né? Porque uma coisa que eu sempre sempre me perguntam se o por que, que você acha que tem poucas mulheres negras na área eu acho que a primeira coisa é uma questão de falta de oportunidade né a gente vive num país que é muito desigual e a questão estrutural ela é muito muito importante mas também tem uma outra coisa que eu adorei ouvir a Didiana falar que é essa coisa da imagem né a gente não tem essa esse repertório de imagem a gente nunca imagina né que pode estar em determinados lugares quando a gente não vê outras pessoas parecidas com a gente nesses lugares, né? Eu adoro essa parte mais subjetiva da inspiração. Bom, e aí dentro desses três anos de projeto, quase três, né, A gente fez muita coisa, criamos metodologias, imersões, projetos que trabalhassem dados, mulheres negras. É, e esse daqui, essa foi uma imersão muito legal que a gente fez chamada Minas de Dados, e que gerou um outro projeto que foi de, que é de que se chama Mulheres Negras Decidem. Que essas meninas que participaram dessa formação, elas criaram esse projeto para avaliar a subrepresentação das mulheres negras na política no Brasil. E a coincidência, e a infeliz coincidência, que no dia que elas estavam defendendo esse projeto para uma banca, que era muito inspirado na atuação da Marielle Franco, né, foi o dia que a Marielle foi assassinada também. Bom esse daqui é um encontro que a gente faz lá na nossa casa no Olab. A gente tem uma sede, né, onde a gente mantém um maker space. É uma casa bem grande. E esse é o Mulheres Negras Pautando o Futuro, que é um encontro que a gente faz para discutir saberes, assim, né, juntar coisas diferentes. Esse foi, a gente chamou a Sônia Guimarães, que foi a primeira professora de física do ITA. A Jurema Wernerck, que é a diretora da Anistia Internacional, para discutir um pouco sobre o que tecnologia tem a ver com direitos humanos. Acho que para falar isso aqui dentro dessa sala, onde vocês estão super já avançados nesse debate, vocês conseguem visualizar facilmente, mas em muitos lugares que eu chego quando eu digo, ah, eu trabalho com tecnologia, as pessoas acham que é só o robô ou que eu estou programando isso, e na verdade, a minha preocupação na tecnologia é o impacto que isso está causando na gente, e o quanto que isso também aumenta a desigualdade. Bom. Vou acelerar aqui. Esse ano de 2019, deixa eu ver se vai rodar um o A gente lançou uma plataforma nova que se chama, que está no site do Pretalab, que é Pretalab/perfis, que reúne perfis de mulheres negras em tecnologia. E aí, por que a gente fez isso? É um desdobramento da nossa pesquisa de 2017, mas essa plataforma ela tem pelo menos três objetivos assim. Um é que a gente possa se conhecer entre nós, o outro é que a gente possa trabalhar, né, colaborar para a visibilidade dos trabalhos dessas mulheres. E o terceiro é dar uma resposta para o um mercado de trabalho que diz que não encontra mulheres negras qualificadas nessa área. E isso porque depois que eu lancei a Preta Lab, muitas empresas, organizações vieram me procurar. se eu quero chegar nos talentos negros, como é que eu faço? E não é só chegar, porque. Não é só ter negro na sua empresa ou no seu, sei lá, na sua organização, mas como é que você cria realmente políticas antirracistas para essas pessoas se manterem ali. Bom, isso também numa tentativa de dialogar um pouco com esse mercado de tecnologia, porque a gente também fez uma pesquisa que a gente lançou no ano passado, que se chama Quem Coda o Brasil, Quem Coda o BR, que a gente olhou para as, empresas, para as equipes técnicas das empresas de tecnologia para entender como que a diversidade estava incluída ali. E aí, de fato, né, a gente já tinha uma hipótese que era que não tinha diversidade. E assim, não tem diversidade nem de gênero, quanto mais de gênero e raça, né? Porque, infelizmente, é, essas, esses setores ainda estão muito concentrados num tipo, num padrão de pessoa. Mas eu acho que isso vai ser mudado, porque tem tanta vaga abrindo e também o mercado de tecnologia é o que mais cresce aí. É o mais promissor no mundo inteiro. Que vai chegar uma hora que não vai ter como não absorver a gente. E aí, por último, eu queria mostrar uma iniciativa nova que a gente lançou no ano passado, que foi um pouco de tentar entender que os códigos, a partir dessa ideia de como a gente pode criar códigos para linguagens, né, para cotidianos antirracistas. Isso, a gente... Isso foi um encontro que a gente fez no OLAB em novembro, e a gente discutiu em cima de três eixos: arte. Comunicação e tecnologia. Foram três, um dia inteiro de mesas com pessoas que estão produzindo conhecimento nessas áreas e tentando desvendar um pouco que códigos são esses, né? E como que a gente pode, é, sei lá, trazer isso para uma realidade que não fique só dentro das bolhas comuns, porque acho que essa é uma das minhas maiores preocupações, assim como que a gente fala isso para outras pessoas sempre falo que eu gosto muito da metodologia da igreja mesmo evangélica que é de levar a palavra como que a gente leva a palavra né e olhando para o mundo e para o Brasil especialmente hoje eu acho que maior, um dos maiores problemas sociais que a gente tem é a falta de diálogo a gente está hoje num mundo parece que de um lado tem um muro né ou vários muros né então como que a gente cria ponte? de diálogo com as pessoas e aí com as pessoas diferentes não é só com os negros nem é só com as mulheres mas com todo mundo então eu estou muito interessada nisso porque uma coisa que a gente sempre está discutindo aí né se o futuro é tech né e eu acho que o futuro ele não é tech não eu acho que o presente é tech né porque esse futuro que a gente está falando o tempo inteiro ele está sendo construído agora então como que a gente como que a gente está construindo esse futuro né como que a gente pode construir um futuro que caiba mais pessoas né porque uma coisa que ficou muito contemplada na fala dos meus amigos aqui, que a tecnologia não é neutra, e ela de fato não é, é olhar para esse mundo e pensar: caramba, a gente tem muita tecnologia, mas ainda não, aí continuamos continuamos com muitos problemas sociais. E eu queria muito que a tecnologia servisse para resolver problemas sociais de verdade também. Então, se esse futuro ele é high tech, né, ele é tech, eu gostaria que a gente tivesse mais diversidade na produção de tecnologia. Eu agradeço, obrigada, gente. Obrigada, Silvana. Muitíssimas obrigada. Thank you, Silvana. And is there one question uh, for Silvana? Há uma pergunta para Silvana? Anyone? Eu sou Lúcia, eu sou da Faculdade de Odontologia aqui da USP. Então eu queria saber quem mantém essa organização. E também a participação ativa das pessoas no desenvolvimento de todas essas atividades que são desenvolvidas, né, lá dentro dessa dessa organização e da comunidade, né, das favelas dos morros do Rio de Janeiro. Se ficou restrito só a, uma, a um morro, né? a uma comunidade, ou se isso está sendo disseminado para outras comunidades, que isso seria um meio de acabar com a violência. Outro fator que eu queria colocar é que, assim, nós não temos que distinguir negros e brancos, nós somos pessoas, gente, nós estamos na terra, nós temos que nos, nos fazer respeitar como qualquer outro cidadão. Principalmente no Brasil, que é difícil uma pessoa que não tenha sangue negro, né? Muito difícil. Ela pode ter a pele branca, mas se ela for fazer os exames devidos, vão ver que ela tem. Seus antepassados são negros. Eu tenho sobrinhas de olhos azuis porque minha irmã casou com um branco, a filha dela casou com um branco, então nem parece que são netas da minha irmã. Então existe uma miscigenação muito grande. Então nós temos que o preconceito negros nós somos. Então quando nos chamamos de negros, sim, somos negros. Não pode nos chamar de negros no fator pejorativo. E nós não temos que nós temos também que pensar em trazer as pessoas fazer o nosso papel social não só cobrar dos brancos entre aspas, certo? Obrigada Lúcia pelas questões. É, a gente tem um apoio assim como qualquer organização social a gente recebe apoios, doações, né? A gente hoje tem apoio da Fundação Ford, que na verdade apoia o Olab desde que o Olab surgiu em 2015, 2014. É, a gente também faz muito trabalho, tipo, às vezes a gente cria é, serviços ou cria metodologias que a gente depois pega e reinveste esse dinheiro na organização, porque a gente é uma organização sem fins lucrativos, né? E a gente está criando aí essas formas de conseguir se manter também, porque não está fácil, no Brasil de hoje, conseguir apoio, ainda mais para um tipo de organização como a nossa, que é uma organização que, às vezes, não se encaixa muito nas caixinhas dos financiadores. que Eu disse que é bom andar nas bordas, porque a gente consegue circular em muitas bolhas, mas, ao mesmo tempo, quando a gente tem que se encaixar dentro da caixinha dos patrocinadores, isso é ruim para a gente, para conseguir patrocínio. Você falou, a outra coisa era. Vou ficar, vou responder a sua última pergunta sobre a questão. Você não era uma pergunta, né? Você falou da questão de que somos pessoas, etc. Eu concordo com você. Só que essas que, essas questões, né? Tipo racismo, machismo, são questões sociais e elas são demarcadores sociais, de fato. Assim, a gente vive hoje, não sei, não quero né, me aprofundar nisso, mas dizer que quando a gente olha, sei lá, para as pessoas que estão dormindo na rua, né? Para as pessoas que estão na universidade, é interessante olhar qual é a cor dessas pessoas, né? Tipo, como é que essa desigualdade também ela se reflete de uma forma que não dá para para negá-la, né? E ontem a Thaís falou do teste do pescoço e isso é incrível. A primeira vez que você faz isso, você nunca mais deixa de fazer, né? E você não consegue não fazer. E não é, quando eu falo isso, não é uma crítica, né? Acho que todo mundo tem a sua ancestralidade, seus carregos, enfim, mas é importante que a gente Olhe para essas questões. Não estou dizendo assim, ah, não quero falar com pessoas brancas. Eu não sou assim, não tem nada disso. Pelo contrário, eu quero muito dialogar. Né? E as pessoas já me criticaram assim, ah, mas você está fazendo um projeto só para mulheres negras? Ah, você está separando as mulheres? Eu acho que não. Na verdade, eu estou querendo juntar, mas olhar para as diferenças. Inclusive, essas diferenças é que eu acho que tem um grande valor e uma grande riqueza quando a gente olha para o Brasil. Né? Porque não tem lugar nenhum igual esse daqui no mundo. Né? Então... Eu acho que é, é bom olhar para as potências, mas a gente não pode esquecer das diferenças. Acho que era isso. Obrigada. of Obrigada. Giselle Obrigada. welcome. Giselle is an artist, curator, and professor at FAU USP. She is a member of the Laboratory for Other Urbanisms and of the Interdisciplinary Laboratory Image Knowledge at the Humboldt Universität zu Berlin. Her works integrate collections of museums such as ZKM in Germany. The Jewish Museum in Berlin, and the Pinacoteca de Sao Paulo. She received several national and international awards, with an emphasis on the Top 50 International Media Art Award, SWRZKM, in 2003, and the AVCA Award of the Brazilian Association of Art Critics in 2016. She was curator of Nokia Trends in 2007 and 2008, the 3M Digital Art Exhibition in 2013, and Arc Interface, The City Expanded by Networks, in 2015. In 2014, she joined the group of 25 international artists invited by the Webby Awards for the exhibition, The Web at 25, commemorating the 21st. 25th anniversary of the World Wide Web. She is finally the author of more than 200 articles on digital art and culture, including Nomadismos Tecnológicos, Dispositivos Móviles, Usos Masivos y Prácticas Artísticas, uh, published in Barcelona in 2011, and also Memoria da Amnésia, Políticas de Esquísimento, uh, among among others. Um, so. Bem-vindo, Giselle. E eu lhe darei o tradutor, o texto em português. Bom. É, bom dia a todos e todas. É difícil começar a falar depois de apresentações tão incríveis que me antecederam. Eu... Primeiro, agradeço o convite dos organizadores, especialmente ao Gabriel e ao Bruno, com quem eu trabalhei nesses últimos, nessas últimas semanas, especialmente também por aguentar os meus atrasos, os meus delays, que têm sido proporcionais à sofisticação tecnológica como nós vimos. É surreal, você vai falar de deepfakes e aí... No fim das contas, o que te salva é aquele pendrive promocional, aonde você copiou a apresentação. Isso porque você me perguntar: está na nuvem, está na nuvem, está no meu iPad, está aqui, foi para todo mundo? Foi. Bom, salvos pelo pendrive promo da telefônica. É, salvos nada, né eu tirei aqui o tema que eu gostaria não de tratar, não de discutir. É, na verdade, um tema que está na pauta do dia em todas as bocas, em todos os jornais e eu trago muito mais dúvidas do que de fato é uma apresentação propriamente dita. Né? Me interessa é, no momento entender o fenômeno do deep fake não pelo fenômeno em si, é, mas de que maneira isso nos afeta cognitivamente, filosoficamente, epistemologicamente. Acho que em nenhum campo como o da fotografia e da produção das imagens, a inteligência artificial se fez e se faz tão presente hoje. Eu sou, provavelmente, aqui entre nós, uma das. Mais, dos personagens mais antigos, e tive a oportunidade de viver a, o começo da internet, o começo do mobile, agora o começo do, da inteligência artificial, e tenho uma plena convicção que isso não vai durar dois, três anos esse boom. Eu lembro do mobile first, e agora qualquer apresentação, qualquer conferência que você vai, é AI first. What's next? É first até aparecer o second. É, e, mas há algo que tem se tornado cada vez mais presente nesse processo e que nos diferencia de todos os antecedentes que foram mediados pela tecnologia e pelas imagens técnicas. Hoje, elas são o nosso horizonte cognitivo, estético e subjetivo. É, eu faço uma comparação muito rasteira, é pensar que quando a Kodak é, criou as câmeras portáteis e transformou todos, é, num, não só num turista acidental, como num turista potencial e documentarista de tudo. Aliás, tem um livro incrível da Lívia Aquino, que é justamente, explora essa, essa virada da Kodak, sobre a qual eu não falarei aqui, mas ela é, permite que nós compreendamos, é, que, é, permite que nós é, sejamos capazes de entender a diferença dos processos que nós estamos vivendo hoje em dia. A Kodak, de fato, transformou os modos de ver e produzir imagens técnicas num momento determinado. Ela nunca controlou. Os nossos meios de publicização dos nossos afetos, das trocas dos nossos mercados e daquilo que vai da compra do seu ingresso de cinema até ao registro de um momento como esse que nós estamos vivendo aqui então há uma diferença substancial não é me dizer ai ah, não mas sempre foi assim desde que a fotografia existe nós somos existe a vigilância as imagens técnicas elas existem para isso é totalmente diferente nós estamos diante aliás de um monopólio que passa por duas empresas né? no Facebook e no Google eu tenho um carinho especial é, quase tenho vontade de segurar no colo das pessoas que declaram no Instagram que saíram do Facebook né? que estão livres, né? Assim, é de uma opacidade, de uma ingenuidade, mas isso é o que acontece. E é isso que nos traz aí ao tema da hora, que são os deepfakes, né? Que são essas imagens totalmente algoritmizadas. Nós já passamos do momento do homem sem a câmera. Agora nós estamos entrando na época da imagem sem olhar, né? Ela prescinde. Das categorias humanas tradicionais. Né? Todas essas imagens que eu estou passando aqui rapidamente, elas têm algo em comum. A primeira coisa que vocês vão observar, falar assim: ah, nossa, são todos brancos. É. Bom. Assim, são nesse caso são essas pessoas são mais do que brancas elas não são pessoas elas não existem né elas o professor Ari Plonsky comentou é, um pouco flopou minha apresentação com comentando né o this person does not exist mas o fato é que esse site foi comemorado como o melhor site de 2019 ele traz Todo o repertório de como é que estão sendo feitas as imagens, são vários processos né, de GANs, de Generative Adversarial Networks. Outra coisa que a gente poderia discutir ao final é a quantidade de termos militares que têm se naturalizado no ambiente da tecnologia. Né? Tudo é a partir de processos adversários, né? E você põe os algoritmos para brigar e você põe as imagens para disputar. E quem é que treina uma imagem num processo de ganho? Né? É a imagem que vai dizer, você estava errado, venha me pegar, eu sou o fake, o fake é melhor do que o verdadeiro, o verdadeiro é melhor do que o falso. Daí, o deepfake, esse também é um site não tão conhecido de deepfakes, a diferença dele é que ele tem uma diversidade racial de fato enorme, muito maior, enorme não, porque é, é afro, asiático e caucasiano, mas. Com uma proposta que é onde você fala assim: bom, aonde que isso vai dar? As pessoas estão discutindo muito: aí a próxima campanha política ela vai ser a campanha do Deep Fake. Eu falei: antes disso, nós já estamos sendo bombardeados pelo marketing. Que, é, não sei se a Fernanda está aí, ela comentou no primeiro dia o quanto né, essas é, escolas marqueteiras se apropriam muito rápido dessas tecnologias. E o, a, essa base de dados, o Generate Photos, ela serve mesmo para você não precisar mais pagar modelos, para pagar, como vocês podem ver, don't worry, you don't need to pay anyone anymore. Né? Então, sorria. É, sorria por por quê? Porque algo que também me parece importante de notar nessas imagens algorítmicas é que elas não choram. Eu estou há meses procurando, trabalhando com deepfakes, e eu não encontrei um deepfake que chora, um deepfake bravo. Né? Antigamente a gente falava nas pessoas com cara de paisagem. Eu acho que agora a gente vai falar com pessoas com cara de aí. Faz cara de aí. Porque assim faz cara de paisagem aquela cara sem expressão. Reparem como todos assim não têm uma dificuldade enorme ainda de modelizar perfis, brincos são um problema. Né? Assim, uma das maneiras de reconhecer um deepfake é se a pessoa estiver usando joias. Mas isso é óbvio que vai ser corrigido muito rapidamente. O que eu me pergunto é e essa expressão de nada? Estou bem aí para você? Cara de... Faz cara de baseagem, faz cara de... Daquele sorriso, sem sorriso. E é isso que é, nos intriga. E nos intriga porque Não só pela inexpressividade total, mas porque isso, de novo, nos remete, nos remete a toda uma história da, da vigilância e do controle que, passa pela demanda da patronização, né? Assim, essa é a famosa, né, tabela sinóptica dos traços fisionômicos, que o Bertillon, que é um cientista e fotógrafo francês, sistematizou que vai ser a base do retrato falado e que vai hoje ser o sonho de consumo de quem trabalha com reconhecimento facial. A hora que eu consegui classificar todas as orelhas, todos os olhos, todas as bocas, é, encontrei o pote no fim do arco-íris. Né? Daí a importância de pensar os projetos que vêm problematizando isso a partir do próprio campo da tecnologia. Lembrando que o founder-founding da... O, o founding father da tecnologia, o Turing, quando conseguiu é, criar parâmetros estáveis, foi para quebrar a, o enigma, né? acho que todo mundo já viu, o filme. É, enfim, é o grande herói da Segunda Guerra Mundial. Foi o único cara que desmembrou a artilharia eh, nazista sem disparar um tiro, quebrando a máquina de comunicação. Né? Esse projeto do Mushan Zeraviv, que é um artista israelense incrível, é, trabalha justamente nessa interface é, é a Turing Normalizing Machine. Eu realmente indico que vocês deem uma passeada onde as pessoas. São convidadas no espaço positivo a serem gravadas lado a lado e uma terceira pessoa aponta quem é a mais normal. A partir disso, essa pessoa, em segundos, é catalogada e anexada ao banco, como vocês podem ver. Aqui tem várias fotos é, contemporâneas. E ele vai questionando justamente essa é, capacidade da inteligência artificial no campo a partir do campo das imagens estar criando uma cultura mais do que de é, vigilância uma cultura de padrões. Uma cultura que nos empobrece visualmente sobremaneira, até porque a nossa época é a época que mais produziu imagens em toda a história da humanidade. Nós, só em 2018, foram postadas mais fotos do que a quantidade de fotos que foram capturadas em filme analógico desde a visão. Da invenção da fotografia. Isso beira a um trilhão de imagens é, em circulação. Isso há dois anos atrás, nem sei quantos são hoje em dia. Né? É, mas o que se espera disso? O que se espera é uma incrível. Nova cultura visual e o que nós temos propostas cretinas como essa de como você a partir de recursos de inteligência artificial você poder ter uma, uma selfie sua feita tipo pelo Rembrandt, né? E é de uma pobreza cultural total porque o máximo que consegue fazer é uma coisa assim. Quer dizer, é um misunderstanding da história da arte, da cultura e do que é que constitui a arte e o campo da, do olhar que dá nisso. E a pessoa acha que ela está fazendo um Van Gogh. Assim, isso é o que é o, o problema maior. né? Desses recursos, porque, muito rapidamente, do momento em que nós começamos é, a questionar os deepfakes, falar: uau, isso vai dominar as eleições, uau, meu Deus, depois do Trump, depois do Bolsonaro, o que virá? É... Vira nada, já veio, gente. Primeiro, é, enquanto os ataques histéricos circulam, as grandes empresas de tecnologia já monetizaram o processo dos deepfakes há séculos. Esses são é, recursos banais que todo mundo aqui testou pelo menos alguma vez. E eu estou falando de coisas. Antigas, antigas, numa escala tecnológica que aconteceram há seis, oito meses atrás. Né? Como o Face App, como aquele Deep Nude, que não ficou muito tempo em cartaz, mas tem o aplicativo chinês que é melhor, mais fácil, e faz a mesma operação, que é deepfake, né? que é. Trocar as imagens, já não mais por fenômenos de Photoshop. A gente precisa ficar claro para pessoas que têm menos familiaridade com esses processos, isto não é colagem. Isso não é você conseguir match as cores de duas pessoas e dar uma, resolver isso no Premiere, no Adobe, no Final Cut ou no Photoshop. Isso são processos algorítmicos bastante. Delicados e rigorosos, que estudam, principalmente no caso dos vídeos, movimento por movimento de várias fases, é um super médium, né? é, e a, a complexidade maior. Combina isso com os processos, não só de da maneira como você verbaliza, mas. Vocaliza as palavras, por isso tem aquele vídeo do Obama falando que nunca viu e por isso é o que nunca falou e por isso que tem tanta gente com medo dos deepfakes ao mesmo tempo que bombando os deepfakes, porque eu não preciso explicar aqui no meio de gente tão conceituada e gabaritada em tecnologia que como é que machine learning funciona pelo learning. Ela só aprende aprendendo. Se não tiver esse manancial de dados, de caras de pessoas, de vozes, de olhares sendo cotidianamente disponibilizado por nós, não haverá deepfakes. Não tem como. A indústria da verdade, hoje ela passa pela indústria do fake. Né? E essa indústria do fake depende de quem? De nós. De não ah, isso aí é um absurdo, eu sou contra. Eu sou contra e estar lá no Snapchat fazendo, ou esse TikTok que eu, eu entrei e saí, assim, deu medo o negócio. É, enfim, mas isso é para falar, para lançar ou talvez discutir a questão... Que me traz aqui? Qual é o futuro do olhar num contexto desses? De padronização e dominação maquínica cada vez mais é, contundente. Num mundo, e onde, eu repito, somos nós que alimentamos esse sistema. Parem de falar, eles nos supervisionam. Nós doamos dados diariamente. E essas empresas ainda têm a cara de pau de falar que existe um déficit de dados, que os algoritmos não são bons, porque a gente não doa suficientemente. Esse é um perfil no Instagram que chama Insta Repeat, que trabalha só com imagens iguais e é sensacional, porque quantas vezes vocês já não viram essas imagens e eu, o clássico, né? The classic, né? A foto da pessoa dirigindo, né? É... Onde que isso vai nos levar? Isso vai nos levar a um buraco muito, muito, muito fundo, é, o qual nós precisamos questionar, porque as pesquisas que trabalham na órbita da transformação do input de texto, quando não precisar mais desse déficit de dados. Quando só a quantidade de besteiras e baboseiras que nós falamos hoje nas redes, por segundo nos vídeos e nos stories, é por aí, quando um pequeno texto pudesse ser transformado em imagem, ainda é um borrão, mas não será logo mais, né? Esse Text to image, né, o TTI, é a nova. Depois do deepfake, anotem. Essa será a nova comoção do momento. E daí eu retomo uma questão que foi colocada aqui no primeiro dia. Eu agradeço muito a você pelo input. Que tipo de crítica das tecnologias é, podem forjar outras formas de linguagem? O que nós estamos vivendo é uma pasteurização absoluta da cultura visual que se tornará mais e mais perversa quanto mais a tecnologia responder aquilo que é a única solução para nós não termos databases maiores do que a própria cidade. Se, as imagens, se continuar esse processo que tudo pesa, não sei quantos terabytes consome, não sei quantas horas de máquina para ser vendo, não haverá inteligência artificial. Qual é a salvação? O input de texto. A hora que isso vier, aí sim a padronização. Nós estamos, de fato, é, apostando num caminho que pode ser reenvolto. E é a hora de nós perguntarmos se nós estamos trabalhando na direção do machine learning ou como é o nome de uma exposição recentemente curada pela Kate Crawford e pelo Trevor Paglen na Fundação prada training humans, né? o que é, para qual, qual, em qual direção que nós estamos trabalhando? Eu esgotei meu tempo, agradeço imensamente a atenção de vocês e obrigada. obrigada, Giselle. Thank you, Giselle. And is there one question for Giselle? Yes. Muito obrigada pela apresentação. Essa é uma questão, essa questão que você coloca no final, ela me vem sempre. Né? Será que é, as, as máquinas estão ficando mais parecidas com os humanos, né? Ou somos nós que estamos cada vez mais é, nos maquinizando, nos tornando mais parecidos, né, perdendo a nossa humanidade, né, nos separando cada vez mais. Quando a gente se separa do cérebro, essa coisa né, que o pessoal fala muito do cérebro, que a mente é o cérebro, e tal, a gente praticamente separa o corpo do cérebro, como se o cérebro não fosse um órgão do corpo. É, aconteceu recentemente é, na minha casa, né, minha mãe ela comprou um celular que, que abre com aquele reconhecimento. E é, é exatamente essa risadinha sem graça que faz para abrir. Não, eu já aprendi a fazer cara de inteligência artificial. <laughs> e aí, olha que loucura. Eu sou das filhas a mais parecida com a minha mãe. Eu consegui abrir o celular dela fazendo essa risadinha sem graça. E aí eu fico pensando. Aí, depois que você fez essa exposição, eu falei. Puts, então quer dizer que não é tão seguro assim. Se fizer uma, um, uma simulação de um rosto que não precisa ser grande coisa, né? Porque a minha mãe ela é bem mais velha que eu, ela é diferente de mim por mais que a gente tenha uma semelhança e consegui abrir o celular dela por causa, com isso, né? Enfim, a minha pergunta seria para a gente pensar e saber o que, que você acha sobre como essa padronização da arte, da cultura, ela pode impactar nas nossas relações, né? é, e no comportamento, nosso comportamento humano. Acho que já impactou, né? a ah... Essas empresas, como eu disse, esses processos, hoje em dia eles importam, não porque eles são high-tech, não porque eles são inéditos, não porque eles são novos, mas porque eles são o nosso horizonte cognitivo. Eles se confundem com a epistemologia da nossa época. Né? Sim, falando bem Foucaultianamente e bem... Bem rasteiramente, o que, que isso significa? Significa que elas são o limite do nosso pensamento pensável, elas são o limite do nosso, se, é, da, do nosso sensível sensível. Isso é muito complicado. E aí você fala: não, mas então eu vou sair do Facebook. Azar seu. Não, azar seu, porque você não vai saber de nada do que está acontecendo. Ou eu vou me tirar do Google. Parabéns, azar seu também. Então, as pessoas elas fazem opções sem pensar que elas são coagidas a estarem nessas ferramentas. Como não estar? Como não estar? Porque se você não estiver, você está alienado. Dos processos sociais. Então, trabalhos como esse é, que foi apresentado, de como criar políticas públicas e recursos comunitários que possam operar essa fiscalização, é fundamental. No primeiro dia, se falou muito é, em letramento digital, e eu insisto que essa é a única via. Nós. Vivemos um mundo de analfabetos digitais. E quando eu falo letramento digital, não é aquela ladainha, todos terão que ser programadores. Porque o dia que todos forem programadores, todos forem artistas, todos forem fotógrafos, todos forem é, jornalistas, o mundo será chatíssimo, porque nós não teremos diversidade. Mas. É, e eu vou encerrar por aqui, porque acho que a gente tem um debate aí maior a fazer com todos. Um exemplo que, desculpem os meus alunos presentes, é que eu recorro, é, repito ele com muita frequência. Quando nós fomos alfabetizados, letrados na língua portuguesa na escola, nenhuma das nossas professoras imaginava que, ao nos é, indicar, ou nos mandar, ou nos obrigar a ler um. O, Machado de Assis, é, Mário de Andrade, ou qualquer grande autor da língua brasileira, que nós nos tornaríamos um Euclides da Cunha no futuro. Mas elas tinham certeza que com aquele mínimo instrumental nós seríamos capazes de diferenciar uma página do Euclides da Cunha de uma bula de remédio, coisa que nós não temos no ambiente digital. É isso que eu chamo de analfabetismo digital. É a nossa incapacidade de reconhecer, pelo menos, a opacidade dos processos de codificação. Então, como discutir o comum, como discutir a reivindicação pelo espaço público, se nós nos recusamos a discutir como fazer com que esses meios sejam menos opacos e questionáveis por todos o tempo todo é, eu acho que é a única via feito de outra forma nós estamos perdão aí pelo ceticismo ou conformismo fadados a viver de forma cada vez mais padronizada mais, é, menos sofisticada e menos complexa, visual e cognitivamente, como nós estamos, de fato, operando. Assim, a quantidade de. de, de Banalidades que nós vemos por dia é um indicador não da estupidez humana, mas daquilo que o algoritmo nas redes consegue ler e replicar. E se você não replicar esse tipo de conteúdo, você fica sem likes. Muito triste. Né? Muito triste essa vida. Obrigada. Graças, graças. And now I'd like to invite um, everyone, todos los panelistas, todos los parlantes, Rodrigo, Jennifer, Didiana, um, and Silvana, uh, to join us and we'll have a discussion about all of these amazing presentations. Yes, please.

Wonderful ideas, projects, futures on the table. Are there questions that you would like to pose for any one of the speakers, Bruno? É, queria fazer três perguntinhas objetivas, rápidas. É, vou fazer as três juntas. É, primeiro, na ordem, Didi, eu queria muito que eu também acompanho um pouco o seu processo de criação do, do calendário. Eu queria muito ouvir de você e também do Rodrigo. Como é que é, Vinícius, desculpa, como é que foi essa relação entre pessoas de áreas tão diferentes? Que é uma coisa que eu também experimento muito em Nova USP e que é, é, o discurso muitas vezes teórico é muito, ah, é difícil, não rola, etc. E na verdade rola muito, na verdade. É só um pequeno estalo ali. Queria te ouvir. Em relação a Gisele, eu queria que você, Gisele, é, queria que você Queria te ouvir um pouquinho mais em relação a essa ideia brilhante que você apresentou entre tantas outras. É, dessa ideia, esse rosto padrão é, fake, esse, esse mesmo, é, que me faz pensar muito como é, a quantidade não gera diversidade, na verdade. Né? Queria, é, exatamente, gera padrão. Queria é, te ouvir um pouquinho mais sobre isso. É, e, e queria ver se é um pouco o que eu entendi é, de acordo com a sua tese de que porque é engraçado né quando a gente começa a, a fazer trabalhos ou estudar sobre isso é, a gente começa a ser muito questionado assim ah e o que que eu posso fazer então como eu posso reagir né é como se a gente tivesse uma única resposta para isso é. né é, e talvez a resposta são várias coisas né que é mais educação mais arte mais um pouco mais de anal... enfim Queria te ouvir um pouco isso, assim, o que, que você costuma responder quando as pessoas te perguntam sobre isso. E a última pergunta é para Silvana, eu queria muito te ouvir, é, porque você tem esse conhecimento grande é, dessa área de programação e da diversidade e da questão negra. É, e eu queria te ouvir o que, que você pensa é, em relação a políticas públicas que acontecem ou que podem acontecer. Eu lembro muito ontem no workshop um, um momento que você falou gente eu ainda acredito no estado adorei isso então eu queria te ouvir um pouco assim talvez coisas que já estejam acontecendo ou coisas que foram interrompidas porque né é o que mais está acontecendo né? ou coisas que ideias que você ouviu ou que você pensou nesse nessa trajetória que poderiam ser é, não facilmente mas possivelmente aplicadas com a força do estado é, gerando ou potencializando essas transformações obrigada Bruno Vou começar respondendo. Olha, eu tenho a dizer que, de fato, tem sido uma experiência muito rica esse trabalho interdisciplinar. Eu estou aprendendo muito com os cientistas de dados. Eu tinha uma certa é, insegurança em relação a me aproximar desse universo tão tecnológico de machine learning, de aprendizagem de máquina, e de um sistema que eu nunca tinha trabalhado antes, que é o Python mas a, a lógica desses modelos, na verdade, são é uma lógica muito clara para qualquer pessoa. E o que eu acho que a grande aprendizagem para mim e, e essa e depois eu vou passar para o Vinícius contar um pouco da, do processo do lado dele, que eu acho que é mais interessante, que era uma questão da visualização matemática de números e eu querendo ver essa visualização em forma de imagem. Então, é, bom, a curaça do o, do classificador é 14%, 13%, 87%. O que, que isso significa? aonde ele está errando? O que, que ele está interpretando que é errado? Porque ele te dá um dado numérico, mas precisa entender, de fato, o que ele não está acertando, o que ele considera que é crítico. Então, esses modelos de visualização, de interpretação de imagem, eu acho que é uma coisa que está crescendo muito. Até tem poucos modelos a serem usados. A gente só usou o MMD Critic, que é feito pela Kim que é uma pesquisadora do MIT, mas tem outros que a gente também quer testar para ver os diferentes resultados e ver como a gente pode melhorar a acurácia. E eu gostaria de passar a palavra para o Vinícius para ele contar um pouco o processo do outro lado. Eu acho que a experiência foi bem rica, no sentido de que você vê um lado mais humano sobre o que você está fazendo. Muitas vezes fica muito na questão teórica, do que é o modelo, o que o modelo faz, como otimizar, e a gente não vê direito a aplicação. Nesse caso, a gente viu bastante aplicação, porque a gente queria entender também como e por que o modelo estava errando. Então, a gente viu, por exemplo, que em algumas classificações, a gente pegou as imagens para ver se estava classificando certo, e um erro era associar a cor do fundo a alguma classificação. Então, por exemplo, o fundo branco, falar que é só de um tipo. O fundo preto, só de um outro tipo. Então, essa questão de ver a interpretabilidade, ver, legal, o modelo erra, dá para melhorar, mas eu quero ver o motivo que ele está errando. Essa parte mais... Dentro da aplicação mesmo. Are there more questions? E talvez we'll take two this time. Oh, sorry. Não, por favor. É, não é até porque não sou short, como é uma continuidade do que vocês estavam falando. Eu acho Bruno, que a, a chave da crítica hoje é na capacidade de construir contra padrões. é? Né? Não des-padrões. Fora do padrão, a gente sabe, não funciona. Inteligência artificial é padrão. Né? Machine learning é padrão. Tudo é padrão. Né? Então, isso desde o Turing. Né? A, a computação é padrão. Mas como criar contra-padrões? Né? Alguém comentou também no primeiro dia, acho que foi a Amanda, sobre o problema do Instagram com os mamilos. É uma, um perfil que talvez seja interessante nessa discussão de contrapadrões é aquele genderless nipples, né? que criou uma confusão danada no Instagram. Né? Porque homem sem camisa pode. O problema é mulher. Né? O problema não são os mamilos. O problema é o seio feminino de fora. Isso é isso é o demo. Né? Homem sem camisa pode. Genderless nipples só... É, circula imagens dos mamilos. Mamilo por mamilo é tudo igual. Né? É dificílimo. Você assim, precisa ser um expert em mamilos para saber se é masculino ou feminino, ainda em close. Bom, aquilo deu uma travada na máquina de controle do Instagram. É um perfil super bem sucedido. Por quê? Porque criou um contrapadrão. Ele assim, então é isso. Né? Então, o problema é. Não são. O, não é a nudez, o problema é a, o seio feminino. Então, a gente vem tupiço aqui de é, mamilos masculinos, femininos, de várias idades, virem-se, criem aí é, máquinas capazes de nos derrubar. Né? É, e não conseguiram. Então, eu acho que isso sim é o que a gente tem que trabalhar. Sim, é procurar a partir desses erros quais são os contrapadrões possíveis é, por aí bom Bruno sobre política pública é essa esse é o objetivo maior né talvez assim eu como eu disse acredito no Estado acho que a gente tem que continuar acreditando é, e estimular que essas políticas sejam criadas né de alguma forma uma coisa assim que quando a gente teve esse site de Lançar o preta era eu estava muito inspirada pelas coletivas de São Paulo pelas minas programadoras de São Paulo que eram as grandes referências para mim são minhas parceiras e amigas mas sempre me incomodou essa questão não vir acompanhada da que, a questão de gênero não vir acompanhada da questão de raça nesse universo né por isso que a gente fez pesquisa a partir dessa ideia de geração de cidadã de dados né mas assim como que a gente pode estimular que esses centros formais de pesquisa cria esse, esse, essa categoria, né? Porque eu acho que aí já é o, aí que começa o grande problema, porque quando você não tem dados e a gente sabe que os dados orientam as políticas, a economia e tudo mais, você não tem dado daquilo já é uma, um problema, né? Você não ter. Então é um pouco disso. Assim, quando a gente lançou o preto era muito para estimular outras pesquisas que as pessoas considerassem também essa questão racial nesse universo. E claro, sonhando em ter algum tipo de política pública que possa também olhar para isso. Mas nesse momento, acho que a política pública é até algo que está né, difícil no nosso país. Does anyone else want to answer to Bruno's question? Não. Ok. Ok. So more questions. See, and are there anyone else? I'll gather two questions now. Sorry. My question is very, very short. Okay, great. So I'll have this one and then this one. Okay. É, a minha pergunta é para a Diana, mas acho que ela extrapola talvez um pouquinho. É, porque sei lá, quando a gente está falando, né, do, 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 do calendário ali, e ele ele puxa essas imagens, quando a gente quando quem posta originalmente elas, posta para a própria bolha, né? Sei lá, eu e o Tom, a gente é, foi aluno do Flops, que ele Durante todo esse processo de eleição, ele postava muito e era muito é, ativo. Mas quando a gente fala ali, a gente tá falando, ele falava para os alunos dele, sabe, para quem seguia ele ali no Instagram. É, você acredita que o, que o calendário tem essa possibilidade de talvez criar uma comunidade, de talvez é, poder levar essa, não só para outras pessoas essa essa linguagem, essas mensagens que estão ali, né, que tem um conteúdo importante, mas talvez juntar esses criadores desses conteúdos. E potencializar mais esses discursos e como é que você vê é, o, o calendário podendo ter esse, esse papel? A ah, tua pergunta é muito boa porque a gente todo momento é, vem se questionando que teria que ser mais colaborativo. Então, é, quatro hashtags só não dá conta de toda a produção, mas dentro dessas quatro hashtags já tem muita produção que poderia ter mais visibilidade. O grupo Design Ativista gostaria de fazer uma galeria apresentando o trabalho de várias pessoas que estão na rede mas eu não queria agora reduzir já a essas pessoas que a gente já conhece eu queria é, deixar mais aberto e acho que na medida que a gente amplia a divulgação da url do site algumas pessoas vão se manifestar e a gente vai conseguir é, falar com uma comunidade maior agora mesmo já recebi dois e mails que eu nem sei de quem são de interessados pelo projeto então acho que é uma coisa que vai crescendo. É, mas eu acho que era interessante, sim, de certa forma, é, ter uma maneira da gente conseguir, quando tiver as galerias de ilustração digital, ser aberta. Eu invito as ilustrações para essa galeria de ilustração digital, para ilustração manual, para o vernacular, porque tem essa questão da tipografia caligráfica. é uma coisa que, que, a, que o AI não vai resolver porque é uma interpretação impossível de ser feita, e tem muita gente trabalhando com tipografia manual. No Recife tem muita gente, em Fortaleza tem muita gente. Então, é, tem uma produção nacional que tem essa coisa, é, que é um histórico da nossa cultura, que vem dos barcos, que vem da, das letrinhas dos caminhões, etc., que é uma tipografia é, muito regional, que aparece no digital. Então, seria interessante também esse, ter esse recorte no item tipografia manual, que é o vernacular, poder receber esse material. Mas, enfim, é um projeto sem fim. Então, nesse momento, eu quero concluir o doutorado e depois abrir é, a plataforma para essas colaborações e para, justamente, é, conseguir dar visibilidade para essa produção de muita gente que está por aí fazendo coisa bacana e a gente não consegue ter acesso. E outra pergunta Gabriel. Uh, yeah, I'll say it in both languages. It was in Portuguese, in English, uh, and then I'll Portuguese. My question is to Jen. Uh, we've been talking about in this event about what text shouldn't exist, which kinds of text, and you presented the work of ACLU exactly that actually said no to some technologies. I wanted to know more about what is what was there in those technologies that made your your group recommend them to be cut out to not exist. Translating um, now. Uh, A gente tem falado nesse evento várias vezes sobre quais tecnologias não devem existir. E a Jen falou sobre o trabalho da ACLU e como esse, esse trabalho delas é, decidiu que algumas tecnologias não deveriam existir na prática e fez essa recomendação. Eu queria saber o que, que tinha nessas tecnologias que fez elas recomendarem que essas tecnologias não existem, que elas fossem cortadas de alguma maneira. Você vai traduzir? Ah. Ok, okay. Uh, okay The statewide facial recognition moratorium bill that we're pushing forward um, doesn't ban technology, doesn't ban the technology forever. It, it only places a moratorium um, so that community members who are most impacted actually have the opportunity to say yes or no. So we we ourselves are not making de the decision that the technology should not exist. We just want to divert the power and make sure that that discussion can happen before um, regulations and safeguards are put in place uh, that institutionalize and legitimize the existence of technologies um, that pose threats to democracy and civil liberties. We. Highlight specific technologies like automated license plate readers and facial recognition because uh, because they have the ability to um, track, identify, and analyze people in ways uh, in really truly unprecedented ways. We've seen um, ALPRs or automated license plate readers abused um, and. Facial recognition, I mean, we always say you can leave uh, your car at home uh, if you're going to a protest, but you can't really leave your face at home. So um, these new technologies give us a lot of concern, but the point is we, we're not saying yes or no. We're saying let's stop and make sure communities have a chance to decide. Thank you. And is there one last question from anyone? Boa tarde. Eu queria fazer uma uh, pergunta para o Rodrigo. Rodrigo, no, nós lá na odontologia fizemos algo parecido. Nós extraímos, pegamos todas as teses da USP, que dava mais de 60 mil só de doutorado, tese de doutorado, depois extraímos a odontologia e cruzamos uh, os descritores para ver quais, quais que se repetiam. Então, nós observamos que havia uma mesmice nas teses. E os que não se cruzavam, que ficavam totalmente isolados... Nós consideramos que poderia ser uma inovação começar a trabalhar com aqueles termos que não se cruzavam com nada. Tanto que nós descobrimos uma, um cruzamento de uma tese da Odonto com a mecatrônica da Poli. E uma da Odonto com a Direito. A da Direito nós achamos até estranho. Fomos investigar um professor da Odonto, foi fazer Direito para se defender. <laughs> e escreveu para poder defender os seus direitos autorais. Então, eu pergunto, lógico que não foi com a tecnologia da MIT, né? foi um trabalho árduo, né? porque a nossa tecnologia está um pouquinho defasada, mas eu gostaria de saber de você, se essas palavras que não se conversam, se elas não formam uma bolha, se elas estão isoladas, vocês não poderiam usar como um processo de inovação a partir desta terminologia? Muito obrigado por compartilhar o exemplo. Eu achei, uh, uh, achei muito interessante a experiência que vocês tiveram na, na biblioteca e, sim, de certa forma, uh, o que a gente está tentando fazer com o projeto de, de, de bibliotecas é, é, é f, uh, apontar relações que você não, que você provavelmente não encontraria olhando só pelas palavras-chave, precisamente por causa dessa mesmice que você descreveu. Uh. Uh, um dos experimentos que a gente fez no começo foi tentar usar uh, quando a gente mandou o questionário para os pesquisadores foi foi pedir para que eles colocassem uh, a palavra-chave que que não existiam no artigo mas que uh, mas, mas que e, e que talvez uh, são palavras-chave que começaram a ficar populares depois da publicação do artigo né? uh, e que e que descreviam conversas que apareceram na literatura ah, em, que o, o, em que aquele artigo estava, estava ausente ou, ou omitido, e talvez não deveria estar. Então a gente deu essa oportunidade para os pesquisadores marcarem, oh, tem essa conversa aqui que apareceu depois, ou essa conversa que não cita esse trabalho, mas que esse trabalho provavelmente daria um ponto crítico divergente, ou divergente ou, ou um contraponto interessante aquela conversa então a gente tem todas essas palavras-chave também de, de certa forma é. ok thank you obrigada obrigada a todos thank you so much everyone and um, let's do a round of applause first for all of you <laughs> and we also want to Give our thanks to the Instituto de Estudos Avançados da Universidade de São Paulo. And I think Bruno, you want to also help me give thanks to everyone who contributed to the space. Yes, eu só queria, bom, primeiro agradecer a todos. Não acabou ainda, temos a tarde, mais workshop na outra sala do InovaUSP, na no Caia. Seis e meia a gente tem uma performance também. E oi. E a performance dos projetos, que a gente está desenvolvendo projetos é, ao longo desse workshop. Eu queria agradecer os participantes, todos, a plateia maravilhosa: é, Gabriel, Catherine, Dálida. É, e também queria agradecer muito Janaína e Sérgio. Sem vocês não seria possível aqui, tudo. Uma palma para eles. E também a Laura, que suou muito na tradução, mas deu tudo certo. E, e eu só queria é, talvez deixar como mensagem final aqui da manhã não acabou ainda o evento tem mais à tarde mas que, que eu espero e eu tenho certeza que isso é só o início de uma grande rede que a gente está criando aqui é, a gente está muito aberto lá no caia para receber todos vocês sempre a porta está sempre aberta e é isso muito obrigado a todos.